abandoned ship! Was drowning. I had to save him. This obsession with humans has to stop. I just want to know more about them. Ariel, don't! Poor child. I can help you. You can't live in that world unless you become a human yourself. Is that even possible? It's what I live for. About you seems different. I can't quite figure it out. She got legs, you idiot. I don't know where, I don't know how, but I know something's starting right now. Watch and you'll see. He's a human! You're a mermaid! But that doesn't make us enemies. Crazy, right? Yeah. Oh my God, look at you. Poor child. I can help you. Ursula! I feel like being like, run! She's not good!
Oh, yes! I almost broke my dad's doing that. My hair was so... Hey. Seems different. She got legs, you idiot. Oh, look at that. Someday I'll be... Kidding me? I literally have the chills right now. Oh, man. Can we see more? Todos os homens no convés! Abandonar o navio! Você quebrou as regras. Você foi para a superfície. Um homem estava se afogando. Eu tive que salvá-lo. Essa obsessão pelos humanos tem que parar. Eu só quero saber mais sobre eles. Ariel! Não! Pobrezinha. Eu posso ajudar. Você não pode viver naquele mundo a menos que se transforme em humana também. Isso é possível? É pra isso que eu vivo. Tem alguma coisa diferente em você. Não me conta o que é. Ela tem pernas, seu idiota. Eu não sei bem como explicar que alguma coisa vai começar. Você é uma sereia. Mas isso não nos torna inimigos.